geral, o Papituca na área. O Papi já quer falar pra você que se fosse fácil, se chamaria Tuca e não vida de vestibulando, ok? Hoje o assunto importantíssimo, controle do ciclo celular. Sim, esse ciclo tem que ser muito bem controlado. E o motivo? No final do ciclo, duas novas células serão geradas. Já pensou se esse ciclo começa a perder esse controle e se elas começam a ser geradas sem a necessidade do seu corpo? Isso pode dar uma merda muito grande. Imagina, por exemplo, o teu fígado, um órgão que está aqui mais ou menos nessa região, e o fígado é um órgão que consegue se regenerar. Imagina que a pessoa bebe álcool, o álcool começa a destruir células do fígado. Mas as outras células que restaram no fígado vão receber sinais para entrarem no ciclo celular e começarem a gerar novas células. Com qual objetivo? Repor essas células que foram destruídas pelo álcool. Na hora que essa reposição estiver completa, essas células do fígado têm que receber um outro sinal. Com qual objetivo? Para elas pararem o ciclo. Ou seja, tem sinal que manda entrar em ciclo, mas tem sinal também que para, que manda parar esse ciclo. Já pensou, por exemplo, se uma célula cancerígena surge numa pessoa e essa célula entra no ciclo? Velho, essa célula começa a se multiplicar, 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 e novas células cancerígenas vão surgindo. Isso não é nada legal. E o pior, velho, o teu corpo ou o corpo dessa pessoa manda sinais para essas células cancerígenas pararem o ciclo, mas elas são adolescentes, células cancerígenas são rebeldes, e elas não respeitam o sinal. Portanto, quando elas estão no ciclo, elas não param, não param, não param, não param, e o número de células cancerígenas vai aumentando. Hoje o Papi vai mostrar para você que o seu corpo é algo sensacional. Ele consegue controlar o ciclo, ele consegue controlar essa geração de duas células. Agora, pode acontecer algum erro nesse ciclo? Pode, e é isso que o Papi vai mostrar na aulinha de hoje. No meio da aula, vai surgir também um assunto sobre inibidores do ciclo celular. E lá no finalzinho, diferenças entre a mitose da célula animal e da célula vegetal. Tá preparado, né? Então vem com o Papituca que a parada vai ser insana hoje, velho. A gente tá falando de ciclo, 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 mas na verdade o que é esse ciclo celular? Cara, o ciclo, ele envolve duas etapas. Uma delas chamada de intérfase e a outra exatamente a divisão, onde novas células serão geradas. Uma parada que você não pode esquecer, velho, é que não dá pra rolar a divisão se não tiver intérfase antes. E o motivo é na intérfase que a célula vai se preparar. Lembra lá? Intérfase, três etapas, G1, S e G2. Agora, como que essa célula se prepara na intérfase? Lembra? Ela dobra. A célula dobra, mas dobra o quê? Cuidado, dobra o quê? Ela dobra de tamanho nas etapas, ou melhor, nas fases G1 e G2. Lembra lá, G de grow, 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 crescimento, tudo bem? E na fase S, ela dobra os cromossomos. Na verdade, não dobra número de cromossomo, ela duplica os cromossomos já existentes. O cromossomo que era simples, com um pauzinho só, na fase S da intérfase, vai virar um cromossomo, só que agora com dois pauzinhos. Lembra? As cromátides irmãs. É desse ciclo que o Papi vai começar a mostrar a parada a partir de agora. Para representar esse ciclo inteiro, o Papi tá trazendo essa imagem que tá aparecendo aqui do lado para você. Tudo bem? E o Papi vai pedir licença, porque o Papi precisa ir acompanhando essa imagem com você. Então, às vezes, o Papi não vai estar olhando diretamente para você, tudo bem? Mas o Papi quer que você se ligue, porque paradas importantíssimas vão aparecer para você. Então, vem cá, ó, ó. O ciclo, ele vai começar aqui, tudo bem? E aí vem primeiro G1, onde a célula cresce pra caralho. Depois vem a fase S, onde os cromossomos são duplicados. E aí depois cresce mais um pouquinho. Cadê a seta, desgraça? Cadê a seta? Ó, ó. Então vinha G1 crescimento, S duplicação de cromossomos, e G2 a célula cresce um pouquinho mais. Agora que ela está preparada, entra na mitose. Essa fasezinha azul aqui, ó, essa etapa azul é a mitose. Agora vem cá.
Primeira etapa da mitose é a prófase, depois vem a metáfase, depois vem a anáfase, depois vem a telófase. Atenção! Tá vendo citocinese? Citocinese é aquela divisão do citoplasma. Aqui no esqueminha, ele está colocando como se fosse uma fase da mitose. Para nós, a citocinese é um evento... Cadê a seta de novo, desgraça? Ó, a citocinese é um evento dentro da telófase. Tudo bem? Isso vai mudar em nada a nossa aula. É só para você não se perder no esquema, tá? Então, citocinese é um evento da telófase. Tudo bem? Agora... Dá uma olhada nesse ciclo. Você tá vendo alguns semáforos aqui, tá ligado? Na verdade, três. Um aqui, no final de G1. O outro aqui, no final de G2. E o outro aqui. Entre a metáfase e a anáfase, praticamente. Tudo bem? Se liga, velho. Esses semáforos, na verdade, são os pontos de checagem. Ou também conhecidos como checkpoints. Beleza? O que que acontece nesses pontos? A célula vai ser analisada e ver se está tudo certo. É por isso que esses semáforos, de início, eles estão em vermelho. O semáforo vermelho é para a célula parar e vamos checar para ver se está tudo legal. Se tiver tudo legal, o semáforo vai abrir e a célula vai continuar esse ciclo. Se não tiver legal, o semáforo fica em vermelho e a célula continua parada. Com qual objetivo? Consertar o erro que foi detectado nessa checagem. Após o erro ter sido consertado, aí o semáforo abre e aí o ciclo vai continuar. Então, são três regiões de checagem para ver se está tudo legal nessa célula. Para lá no final, quando formarem as duas novas células, não ter nenhuma surpresa, não ter nenhuma merda nessas células geradas. Então, vem com o papo. Se liga. O que que tem que acontecer em G1 mesmo? A célula tem que crescer, beleza? Lá no final de G1, o semáforo vai analisar o quê? Se a célula chegou no tamanho que ela tem que chegar. Se chegou, o semáforo vai abrir e essa célula vai duplicar os seus cromossomos na fase S, beleza? Duplicou os cromossomos, cresce mais um pouquinho em G2. E aí no final de G2, o que que vai ser analisado? Vai ser analisado se a célula está no tamanho legal para começar a divisão celular e se toda a duplicação do cromossomo foi perfeita. Se tiver algum errinho, vamos lá e conserta. Consertou, o semáforo abre e aí vai entrar na divisão celular. Começa a prófase, que é a primeira etapa. Depois vem a metáfase, lembra lá, metáfase, meta no meio. Aí, papi, meta no meio, sim, velho, sim. Na metáfase, os cromossomos têm que estar exatamente no meio da célula, alinhado no equador. Depois, vem o semáforo. Tá tudo alinhado no equador? Tá. Aí o semáforo abre e aí começa a anáfase, onde as irmãs vão se separar. Tudo bem? Se os cromossomos não estiverem alinhados no equador, por exemplo, estarem assim não é legal. A metáfase fica parada até ajeitar os cromossomos. Alinhou no meio? Beleza. Aí sim, o semáforo abre e as irmãs podem se separar. Ficou claro, velho? O seu corpo é preocupado com essa parada. Afinal, se der algum errinho aí no ciclo, isso pode te levar a consequências muito graves. Ô, papi, peraí, papi. Vamos imaginar que a célula chegou no semáforo, o semáforo detectou o erro, só que o erro não conseguiu ser consertado. E aí, papi, que meu corpo vai fazer com essa célula que está com erro? Provavelmente ele vai lá matar a tua célula. Sim, na verdade a tua célula ela vai se suicidar. Caraca, papi, é possível isso? É, velho, esse suicídio da célula a gente chama de apoptose. É melhor a célula se matar do que ela continuar esse ciclo apresentando um defeito. Afinal, se ela tiver defeito, as células geradas lá no final vão apresentar esse defeito. Então é melhor ela se matar. Caralho, papi! O meu corpo é sensacional! É. Só que às vezes, o defeito não vai ser detectado. E se ele não é detectado, o semáforo abre. E essas células geradas, elas serão defeituosas. É mais ou menos dessa forma que surge um câncer. Ou melhor, um tumor. A célula cancerígena tem o defeito, ele não foi detectado. E aí essa célula é liberada
para continuar o ciclo. E aí lá no final ela vira duas células cancerígenas, que vão entrar num ciclo de novo, tudo bem? E elas não serão detectadas. E aí no final do ciclo essas duas células vão virar quatro células cancerígenas. E isso vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. Ficou claro até aqui? Deu para ter ideia? Então a gente tem opções de checar e consertar possíveis erros que aparecem numa célula. Agora, olha que interessante. Tem célula que começa o ciclo, vai crescendo, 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 crescendo. Mas quando ela chega no primeiro semáforo, ali no final de G1, esse crescimento é percebido como um tamanho que ela não chegou no tamanho que deveria. Nossa, falei um monte de merda, não entendi porra nenhuma, burro. Olha só. Imagina que a célula tem que ir crescendo, tudo bem? E lá no final de G1 ela tem que chegar num determinado tamanho. Mas ela não chegou, então ela tem que ficar parada para chegar nesse tamanho e aí o semáforo abrir. Mas ela continua parada e não chega no semáforo, e não chega no tamanho que ela tem, que ela tem que chegar. E ela continua parada e ela não cresce, e ela não cresce, ela não cresce, velho. Ela vai congestionar o trânsito, tá ligado? Nesse momento a célula é colocada num outro período, G0, beleza? E ela vai ficar estacionada nesse período. Essa célula, ela não vai continuar o ciclo celular. Portanto, essa célula, ela não vai se duplicar no final do ciclo. A célula entrou em G0 e vai ficar ali. Papi, e ela vai ficar ali fazendo o quê? Ela vai continuar a vida normal dela. Vai continuar trabalhando, tá ligado? Ela vai continuar fazendo o que ela tem que fazer. Ela só não vai se duplicar. E ó, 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 dica pra você. Tem células que entram em G0 e dificilmente saem dali. Ou seja, tem células que dificilmente se duplicam. O papo está falando de quem? Neurônio. O papo está falando de quem? Célula muscular. Célula muscular e neurônio estão em G0 e provavelmente não sairão de lá. Ou seja, a gente aprende que neurônio não se duplica. A gente aprende que célula muscular não se duplica. O motivo está aí. Elas ficam em G0. E dificilmente elas vão sair de lá. Agora, tem células que estão em G0 e quando é necessário, elas conseguem sair de G0, retornar ao ciclo e virar duas novas células no final. Um exemplo é a célula do fígado, o tal do hepatócito, que o papi acabou de falar pra você lá no comecinho do vídeo. Sim, as células do fígado estão em G0, mas quando elas são estimuladas a entrar no ciclo, por exemplo, quando a pessoa consome o álcool e destrói as células do fígado, as que restaram, que estavam em G0, voltam para o ciclo e vão se duplicar para repor aquelas células perdidas. Um outro tipo de célula famosa é uma célula da pele, o fibroblasto, que está em G0 e quando é necessário, ele entra em ciclo novamente. Por exemplo, quando você tem um ferimento na pele, o fibroblasto é estimulado a entrar no ciclo para regenerar essa pele, esse pedaço que você perdeu. Ficou claro, velho? Um ponto muito interessante é que existem genes que estão ali controlando o ciclo. O Pop vai dividir esses genes em dois tipos. O primeiro tipo são os chamados proto-oncogenes, velho. Esses genes são os que estimulam as divisões celulares. É o gene que vai chegar lá na célula, por exemplo, através de uma proteína que ele manda sintetizar, vai chegar lá na célula e vai falar assim, ó, célula, vamos lá, velho, vamos lá, que o corpo ao qual você pertence está precisando de células. E aí essa célula começa a se dividir. Existe uma outra classe de genes chamada de supressores de tumor. Ô, velho, esses genes, eles mandam parar o ciclo, o papi disse parar o ciclo, quando tem algum problema. E aí o papi quer destacar uma proteína que esse gene supressor de tumor manda produzir, uma famosíssima, que é a tal P53. Sim, quando o gene detecta tem alguma coisa errada, ou quando o corpo detecta que tem algo errado, o gene supressor de tumor vai lá, produz a P53, manda produzir essa P53, a P53 vai lá e manda a célula se suicidar. Matou a célula, apoptose. Véi, eu não sei se você entende a importância desse processo. Imagina uma célula cancerígena, ok? Na célula cancerígena, os proto-oncogenes estão estimulando demais a divisão celular. E o problema, a P53 não consegue trabalhar numa célula cancerígena. Ela não consegue mandar a célula cancerígena se suicidar. Se não tivesse a P53, era para ter muito mais
tumores. A P53 mata, ou melhor, manda células erradas, manda células defeituosas se suicidarem. Essa P53 é sensacional. E ó, se der pau nesses genes, se der pau nesses genes, por exemplo, o proto-oncogene começa a trabalhar de forma descontrolada e divisão celular acontecendo, número de células aumentando sem parar, e o gene supressor de tumor não conseguir mandar essas células pararem, não mandar essas células suicidarem, o número de células vai começar a aumentar demais, velho. É isso que acontece, por exemplo, no crescimento de um tumor. Os proto-oncogenes trabalhando demais e o supressor de tumor praticamente inibido, ok? Então falha nesses mecanismos, exatamente tá aí que o papo tá mostrando para você. Se der algum probleminha na célula, a célula é encaminhada à morte. Se ela não morrer, o tumor, ele tá crescendo. Ficou claro até aí? Descobriu-se que com o passar do tempo, ou seja, com o envelhecimento, as células vão perdendo esse poder de fazer divisão celular. Vai reduzindo demais essas mitoses. E aí o papo queria mostrar um esqueminha pra você que tá aqui do lado de novo, velho. Olha o cromossomo. Tá aqui, tudo bem? As pontinhas do cromossomo, lembra do capuzinho? Telômero. Beleza? Olha o que a galera descobriu. Quando uma célula é novinha, ó, os telômeros estão inteiros. Lembrar que esses telômeros, eles protegem os genes que ficam aqui, ó, nos braços do cromossomo. Essa proteção é essencial. Aqui tá a célula começando a divisão celular. Tudo bem? Uma célula virando duas. Perceba que o telômero já deu uma diminuída, ó. Ele era totalmente, ó, roxinho. Aqui já tem um pedacinho branco, isso é sinal que ele tá diminuindo. Se a célula dividir mais, o telômero vai diminuindo cada vez mais, ó. Se a célula dividir de novo, ó, o telômero reduzindo cada vez mais. Os caras descobriram que quando o telômero fica muito pequeno, ou seja, a proteção desses genes está diminuindo tanto, que nesse momento a célula para e fala assim, eu não vou mais me dividir, eu vou me matar, eu vou fazer apoptose. Porque se eu continuar a lógica, esse telômero vai diminuir mais ainda, e aí os genes perdem a sua proteção. Perdendo a sua proteção, esses genes podem ser danificados, e isso levar à formação de uma célula defeituosa. Então a célula prefere se matar. Então coloca na cabeça, quando o telômero fica muito pequeno, a célula resolve se matar, apoptose, ela suicida. E isso geralmente acontece conforme a célula vai ficando velha. Então o envelhecimento, ele está ligado à redução do telômero. Agora a galera descobriu que tem uma célula que ela se divide, e esse telômero nunca reduz. Ô velho, se ele nunca reduz, fala pro papi, essa célula se mata? Essa célula se suicida? Não, velho. E o papo tá falando exatamente quem? Daquela desgraça de célula cancerígena. Agora, por que que o telômero não reduz na célula cancerígena? Por que que essa merda não morre de velhice? Ou por que que ela não se suicida? É porque essa célula, ela não para de produzir essa enzima chamada de telomerase, velho. Essa enzima, ela não deixa o telômero diminuir. Se o telômero não diminui, a célula nunca se suicida. Sim, célula cancerígena tem vida eterna. Célula cancerígena tem vida eterna. Opa, fudeu então. Se as células cancerígenas nunca morrem naturalmente, se surgiu uma, ela começar a se proliferar dentro de mim, com certeza o tumor vai crescer até eu morrer. Não, velho. Existem algumas formas da gente inibir o ciclo. Se vai dar certo ou não é outra coisa. E o câncer também não é simplesmente inibir o ciclo, ok? É uma doença multifatorial, vamos falar assim. São várias áreas que tem que atuar em conjunto para acabar com essa merda, tudo bem? Mas o papo vai te mostrar algumas opções para paralisar o ciclo. Como o papo falou, se vai dar certo ou não é outra coisa. Se liga! O papo vai te mostrar algumas substâncias, algumas situações que tentam paralisar o ciclo, tudo bem? Dificilmente o cara vai perguntar, ah, a substância tal paralisa o ciclo em qual etapa? Não, velho. Ele vai falar que tem inibidores do ciclo, ah, esse inibidor atua em tal fase, e se atuar em tal fase, o que que vai parar na célula? Quer ver um exemplo? Raio-X e aminopterina. Essas duas situações acabam paralisando a fase S da intérfase.
Se paralisa a fase S da intérfase lá na preparação, velho, antes da mitose. A fase S é onde ocorre a duplicação dos cromossomos. É onde acontece a síntese de DNA. Se não tiver duplicação de cromossomo, não tem como prosseguir esse ciclo. Então o cara pode falar assim pra você, velho. Ah, o raio-x paralisa a fase S. O que que ele tá bloqueando na célula? A duplicação do cromossomo. Tá bloqueando a síntese de DNA, ok? Agora, essa outra substância, véi, essa aqui você tem que saber tudo. Olha a maldita colchicina. Uma substância de origem vegetal. Aí, papi, meu pai tem gota e ele toma colchicina, é, véi? Porque descobriram que essa merda, ela tem ação anti-inflamatória, tudo bem? Mas o papi não tá aqui pra falar da ação anti-inflamatória da colchicina. Os caras descobriram que colchicina paralisa a mitose. Mais precisamente, na fase da metáfase. Presta atenção o que que essa substância faz. O papo vai pro esquema acompanhar com você. Vem cá. Isso aqui é uma célula normal em metáfase. Olha os cromossomos no meio, tá vendo aqui? Ó, as cromátides irmãs juntas. Tudo bem? E essas fibras do fuso e fibras do áster. Beleza? Essas fibras são feitas de microtúbulos. Lá na aulinha de citoesqueleto, o papi fala disso. Tudo bem? Qual que é a função dessas fibras do fuso mesmo? Ó, essas fibras do fuso, elas vão puxar as irmãs. Tudo bem? São essas fibras do fuso que puxam as irmãs, ou seja, tiram as irmãs ali do meio da célula. Tá ligado? Se puxam essas irmãs, tá rolando então a anáfase. Beleza? Tudo bem? Agora o papi vai aplicar a colchicina. Na hora que eu aplico a colchicina, eu não permito que os microtúbulos formem essas fibras do fuso e do áster. Tá vendo que a célula, ela tá sem as fibras? Olha os cromossomos no meio da célula. Fala pro papi, velho. Tá vendo essa merda no meio da célula? Aqui, ó. Bem no meio da célula os cromossomos. Fala pro papi. Tem como esses cromossomos saírem daí se não tiver as fibras? Não tem, velho. Então, quando eu aplico a colchicina, as fibras não são formadas, não tem como os cromossomos saírem ali do meio. Se eles não saem do meio, a célula vai ficar parada aqui, na metáfase, velho. Na metáfase, tudo bem? Agora, o que que a galera pode fazer? Imagina que você está grávido, a sua mulher está grávida, seu filho dentro dela, óbvio, nadando lá no líquido amniótico. Não é na placenta, nada no líquido, né? E aí, velho, existe um exame que você pode coletar as células do seu filho quando ele ainda estão dentro da mulher, beleza? E analisar os cromossomos do seu filho antes dele nascer. Com qual objetivo? Ver se os cromossomos dele estão normais ou não, se tem cromossomo a mais, se tem cromossomo a menos. Porque a mais ou a menos no número de cromossomo pode levar, ou melhor, vai levar a alguma síndrome, ok? Então, muita gente faz esse exame antes do nascimento para detectar possíveis síndromes. Quando você analisa os cromossomos de uma pessoa, a gente diz que ela está fazendo o cariótipo. Então, o cariótipo, ele é feito na metáfase. E por que na metáfase? Porque é nessa etapa que os cromossomos estão mais condensados, tá ligado? E quanto mais enrolado um cromossomo, mais fácil de visualizar esse cromossomo. Então, o cara vai fazer o quê? Pegar a célula do seu filho, essa célula vai começar a fazer um ciclo, e aí ele aplica a colchicina. Na hora que ele aplicar a colchicina, a célula para na metáfase. Parou na metáfase, aí ele vai lá e analisa os cromossomos da sua criança. Às vezes os cromossomos vão estar assim, todos em pares, bonitinho, tá vendo? Ó, tudo par de cromossomos, ó. Isso é normal, velho. Isso é normal, cromossomos em pares. Se você contar que tem 46 cromossomos, tá ligado? Vai pro último par, ó. Tá vendo que são dois cromossomos do mesmo tamanho? XX, isso aqui é o cariótipo de uma menina. Portanto, o filho dessa pessoa vai ser uma menininha, tá ligado? Agora, às vezes, quando você para na metáfase e analisa os cromossomos, você encontra essa imagem. Olha aqui, ó, é uma menina. Também tem dois cromossomos X, dois cromossomos grandões aqui no final. Só que na hora que você vai no par número 21, esse par aqui, não tem dois cromossomos só. Existem três. E quando a pessoa tem três cromossomos no par 21, ela tem uma síndrome conhecida como Down. Então acabou de ser detectado que o filho desse indivíduo vai ser uma menina, ó, porque tem 2X, só que uma menina com síndrome de Down.
Ficou claro? Existem mais substâncias que podem paralisar? Sim. Por exemplo, essas duas que eu vou apagar tudo isso, legal. A cisteamina e a citocalasina. Essas não deixam acontecer a citocinese, que é exatamente a divisão do citoplasma, lá na telófase, lá no finalzinho da divisão. Segue com o papo, vem cá. Ó, ó. Se ela tá vindo normal, tá ligado? Intérfase aconteceu normal, aí vem prófase, metáfase, anáfase. Na telófase, a última etapa, não tem que separar em duas células. É isso aqui que é a citocinese, a divisão do citoplasma. Essas duas substâncias que o papo acabou de falar, não deixa acontecer a citocinese. Portanto, não tem como essa célula se dividir. Essa célula vai ter dois núcleos, tá ligado? Ó, mas vai ser uma célula só. Existem algumas diferenças quando a gente analisa a mitose numa célula animal e numa célula vegetal, beleza? Dá uma olhada nessa célula. Se o papo perguntar pra você que fase que ela tá da divisão, cromossomos não estão no meio? Metáfase, perfeito. Essa célula aqui também tá em metáfase, tudo bem? Olha as fibras do fuso, ó, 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 prontinhas pra separar, pra puxar as irmãs. Aqui também as fibras do fuso. Agora vem cá. Célula animal. Cadê? Que é isso aqui? Você já viu essa merda, hein? Fala pro papo, que é isso aqui? Isso. Centríolo. E atrás do centríolo, ainda tem umas fibrinhas chamadas de áster. Aqui em rosa. Fibras do áster. Célula vegetal já tá pronta. Não tem centríolo e não tem áster. Como assim, papi? E a mitose vai acontecer normalmente aqui, vai, velho. Sem centríolo e sem fibras do áster. Então vem cá. Viu o centríolo? É célula vegetal. Desculpa, é célula animal. A gente chama de cêntrica. Aqui, como não tem centríolo, acêntrica. Acêntrica. Aqui tem áster, não tem? Então aqui a gente fala que ela é astral. Aqui não tem áster, é anastral. Anastral. Beleza? A outra diferença entre elas está lá no finalzinho da divisão, naquele evento chamado de citocinese, que é quando a gente separa, divide o citoplasma no meio. Vem cá. Célula animal. Célula animal. A divisão começa de fora e vai para dentro. É isso aqui, ó. Ó, ó. Tá aqui a célula, ó. Fora para dentro. Fora para dentro. Parece que estrangula. E aí divide em duas células. Ok? Tá aqui. Opa, opa, opa. Citocinese, hein? De fora para dentro na animal. Na célula vegetal não tem como ir de fora para dentro. O motivo? Tem uma puta parede do lado de fora. A parede não deixa estrangular. Não deixa estrangular, beleza? Então na célula vegetal, uma parede começa a ser formada aqui no meio e ela vai crescendo para fora. Ó, essa parede a gente chama de fragmoplasto. A parede foi criada de dentro para fora. Tudo bem? De dentro para fora. Vem cá. Essa citocinese que vai de fora para dentro, a gente chama de centrípeta. Centrípeta. Na vegetal é centrífuga. Ô, velho, sem dúvida. Estuda uma e lembra que a outra é o contrário. Acabou, velho. É outra dica, hein? É outra dica. Centrífuga. Olha aqui a vegetal. Centrífuga. Fuga do centro. Então ela foge do centro, sai do centro e vai para a periferia. Tudo bem? E com isso o papo encerra agora sim o assunto divisão celular mitose. Mitose. Fica atento que na sequência tá chegando a meiose. O papo te encontra lá. Beijo bem gostoso no seu coração e tchau!